link da descrição, vai valer a pena mais ainda você comprar o iPhone XR em 2022, porque eu paguei R$1.600 no meu iPhone XR. Ele com certeza é um iPhone reformado ou um iPhone de vitrine, mas dá R$1.700 com a taxinha e compensa demais. Ele é um smartphone bem completo e sim, ele conta com o IP67. A máxima proteção contra água e poeira é o IP68 e ele tem o IP67. Esse daqui eu tô usando há algum tempo e a minha experiência com ele foi muito boa. Até porque já respingou um pouquinho de água nele, eu vou te falar. Tem que tomar bastante cuidado porque com o iPhone XR, a gente não vai encontrar novo pra gente comprar. A gente vai ter que comprar usado, provavelmente aberto, trocado a bateria. Então tem que tomar mais cuidado. Até porque IP67 não é o IP68, então é uma certificação um pouco menor. Então é bom ter mais cuidado, mas comigo nunca aconteceu nada, nunca deu nenhum tipo de problema. E ele tem essa traseira espelhada de vidro, o que tem que tomar cuidado também, porque aquecendo o vidro igual a nossa tela, a gente pode correr o risco de quebrar, então tem que tomar bastante cuidado. Ele tem um tamanho muito bom, então quando eu vou jogar, assistir, ele fica direitinho na mão, tem um campo de visão sensacional, até porque ele não tem um espaço muito grande com bordas. É apenas aqui o nosso espaço da nossa câmera frontal. E ele tem também aqui o áudio estéreo, então sai som aqui embaixo e aqui em cima, o que é muito bom, porque quando eu tô assistindo ou tô jogando, a qualidade sonora fica top demais aqui no meu iPhone XR. E outra coisa é que ele conta com o NFC, então não preciso ficar andando com carteira, com cartão, porque eu cadastro meu cartão virtual aqui e pago só com aproximação. Isso é quebra um baita de um galho no dia a dia, sem contar que ele vem com Face ID, então eu pego meu smartphone, olho pra ele e ele já desbloqueia. E a tela dele tem um tamanho muito bom, é uma tela de 6.1 polegadas, é uma tela Full HD e é uma tela tipo LCD IPS. A tecnologia LCD IPS é uma tecnologia mais simples, mas a qualidade de imagem, assim como você está enxergando aí, é sensacional e é uma telinha bem fluida. Então a resposta de toque quando você estiver jogando vai ser muito boa. Nunca tive nenhum problema dele travar. E ele vem com a 12 Bionic, que é um processador bonzaço demais. Eu jogo Genshin Impact, que é um dos jogos mais pesados. E ele aguenta, claro que ele não vai aguentar aí no máximo, no ultra, assim vai travar um pouco, mas se você jogar aí no médio, balanceado, dependendo do jogo, ele vai rodar sim com a maior tranquilidade, inclusive Genshin Impact ele roda liso. Ele vem com a 12 Bionic, que é um processador bem potente, e ele vem com 3 de memória RAM. E pra você ter ideia mais na teoria dessa potência, a gente fez o teste no outro do benchmark aqui no iPhone XR, e pra você ter ideia, ele bate cerca de 467 mil pontos, que é uma pontuação bem alta, garante que vai rodar todos os jogos disponíveis aí na Apple Store, inclusive FIFA Max, que é um jogo pesado também, Call of Duty, vai rodar tudo liso de boa, qualquer tipo de aplicativo que você quiser. Só que uma coisa que é sempre bom você escolher comprar o iPhone, a gente tem que comprar acima de 128 GB, porque com 64 eu vou te falar que não é tão bom, porque dependendo se você gosta de ter aí várias opções de jogos, vários apps, também tirar muita foto assim como eu, tem que ficar apagando uma foto para tirar outra se tiver 64 GB. E como a gente não tem como expandir essa quantidade, a gente tem que comprar com 128 GB para você não ter nenhum tipo de problema. E poder usar também por muitos anos. Ele tem apenas uma lente traseira, mas essa câmera eu tirei fotos sensacionais, acompanha aí. A câmera é de 12.2 megapixels, tem uma qualidade sensacional e a gente não tem câmera macro, mas olha só a qualidade que ele tira essas fotos. E a minha câmera de selfie é de 7.2 megapixels, também tira foto top demais, com a maior qualidade possível. E eu vou te falar, se você quer postar fotos em stories, Instagram, principalmente, a qualidade no iPhone é muito melhor do que a qualidade de um Android. Isso eu vou te falar, porque fica muito melhor, principalmente nos stories. Ah, e outra coisa que ele tem é o carregamento sem fio. Então você dispensa colocar o cabinho direto, você só coloca em cima de uma base, compra uma base. Base é barato, não é muito caro. Você simplesmente encosta e ele já carrega. Isso com certeza é muito bom. A bateria dele é uma bateria razoável. Se você tiver um uso maneirado, assim como eu, tipo, sai o dia inteiro pra trabalhar, chega à noite pra mexer, ele dura o dia inteiro. Mas se você tiver um uso aí que usa o dia inteiro, você vai ter que colocar ele para carregar em algum momento do dia, porque ele vem com 2.942 mAh. E é claro que você tem que confirmar quando você for comprar, com o link da descrição, a
quantidade, a saúde, na verdade, da sua bateria. Tem que estar pelo menos 90% para compensar, porque senão você vai ter que comprar um smartphone e já ter que comprar uma power bank para você ficar andando junto, porque senão a bateria não vai durar nada. Então, você acha que compensa comprar o iPhone XR em 2022? Deixa aí nos comentários para eu ficar sabendo e não esquece que o link tá aí na descrição para você garantir o seu. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no nosso canal e até o próximo vídeo.